So time from New Zealand, 159 seconds because of a penalty there of 50 seconds. Next country for team with kayak men teams junior is France, and the three paddlers are Guillaume Riley, Pierre Clark, and Malo Kemeneur from France. Então, a água, a equipe francesa, é França na água. Lembrando, esse é o campeonato mundial de canoa de slalom juniores, sub-23. Temos um dia de competições aqui no belíssimo canal Itaipu, patrocínio do BNDES, Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, Lei de Incentivo ao Esporte, Governo Federal, Pátria Educadora Brasil, Itaipu Binacional, GE, e organizadores. CDCA, Pepacan e Fique. Vamos lá, na água então, equipe da França e a galera francesa vem junto. Galera da França vem junto. Vou fechando a descida, a equipe da França.